Hiya! Whoa. Pare com o escândalo, titia. Vai assustar. Procuro o mestre cervejeiro, Arcuf. Não tenho tempo. Fale com um dos supervisores se precisar. Você não entendeu. Sou um Medjay. Apolodoro me enviou. Apolodoro, mil perdões. Ele me enviou atrás do escaravelho, a sombra sobre Saís. Shhh, por favor, esse nome não deve ser pronunciado. Apolodoro sabe que o povo sofre. Pela minha posição, muitos desabafos chegam até mim. O comércio está estrangulado, soldados fazem o que querem e o peso dos impostos de Ptolomeu nos esmaga. Venha comigo. Vamos para algum lugar que tenha cobertura. Vem, Neb. Temos que correr. Há várias histórias terríveis sobre o escaravelho, como o Apolodoro deve ter contado. Histórias de mutilações, desaparecimentos e pessoas vivas enterradas no deserto. Um destino horrendo, preso na areia cintilante, sua mente e seu corpo açoitados pelo sol impiedoso, aguardando para ser enfim liberado no Duat. Mas são apenas histórias. Há vilões de verdade em Saís. Mas o escaravelho? Se ele existe, não é seguro falar sobre ele. As investigações dos agentes de Arcuf. As aflições do povo? Ha! Saís não é diferente de Siwa.
O último que fez perguntas sobre o escaravelho quase morreu de tanto apanhar e acabou perdendo a língua. E quem era ele? O velho Gupa. Ele é o sogro do homem mais poderoso da região, Taharka. Aquele garoto, Kawab, é o neto dele. Ora, cansou de ganhar? Estou procurando pelo seu avô. Você sabe onde ele foi? Não, ele foi pela estrada do acampamento do Pirro. Já devia ter chegado em casa. Vou ver se consigo encontrá-lo no caminho. Onde é para entregar isso? Em Amu, para a cerimônia de Sekhmet. Feche bem e coloque na cavala. Vamos fazer com o mendigo. Os guardas são vigilantes aqui. Meia dracma. Ei! Chega! Morra! Pelos deuses, Marcos! Você devia ter ficado longe daqui! Melhor eu não ser visto nesta área. O que vamos fazer com o mendigo que o Marcos pegou na tenda do Filactai? Se ele sobreviver à surra que tomou, vamos vender ele no porto por uma dracma. Sabia que ele era mudo? Pelos deuses, Marcos. Eu acho que você matou ele. Não. Ele ainda respira. Um idiota. Agora ele aprende. Gupa, vou te tirar daqui. Você vai aguentar essa. Sei que o escaravelho arrancou sua língua, mas podemos nos ajudar. O Harkuf me disse que você investigou o escaravelho. Se me ajudar, garanto a morte dele. Preciso dar um jeito nos arqueiros de Cefeto. São os olhos dele. Aventureiros, empreendedores, viajantes, não procurem consolo aqui. Acabei de saber.
Vovô! Você tá bem? Ele tá ferido? Amassado, espancado e sedento. Os soldados de lá não foram nada gentis, mas ele vai ficar bem. Onde está seu pai, Kawabe? Temos que falar disso. O pai saiu. Foi cuidar da sua obra. Mãe! Vovô tá ferido! Soldados confundiram ele com um mendigo de novo! Pai! O que você aprontou agora? Ele procurava o escaravelho. Espero que ele me ajude. Em troca, posso proteger sua família. O escaravelho é bobagem. Todos sabem disso. Ele quer que você leia isso. Parece que o escaravelho está convocando guerreiros para Letópolis. Pelos deuses! É lá que o meu marido está? A cidade engolida pelo deserto? O destino do papai é reconstruir ela. A gente vai ir pra junto dele. Certo, mamãe? Sim. Há meses que meu marido Tarraka se mata de trabalhar lá. Sei que ele poderá te ajudar. Conhece todos de lá. Se você for, diga que quero muito ver ele. Com certeza, Kawabe. Você é Bayek, certo? Meu mestre está ansioso para que receba essa carta. É urgente. Seu mestre? Eu o conheço? Seu nome é Otis. Vocês não se conhecem. Tudo é explicado na carta. Será que Siwa nunca vai... vai ter paz? Preciso ir a Sarajina descobrir... Está escrito aqui, é verdade. Tenho que achar esses ervos e descobrir o que ele sabe sobre Sefeto. Ele pode estar ligado ao escaravelho. Vou perguntar aos comerciantes. Algum deles deve conhecê-lo bem. E aí? Quer comprar um peixe? Estou procurando o capitão do porto, Zervos. Ouvi dizer que Sefeto estripou ele. Quer tâmaras? São as melhores da região. E as mesmas que usam para fazer a famosa cerveja daqui. Só dando uma olhada. Conhece um homem chamado Zervos? Zervos? O capitão do porto morreu?
Sejeriet. Os negócios vão bem? Vão, sim. Do que você precisa hoje? Procuro Zervos, o capitão do porto. Sabe onde posso achá-lo? Procurando quem? Mas como assim? Eu não o conheço. Ouvi dizer que ele morreu. Por que quer tanto saber? Ele era um bom homem. Um bom homem? Então o conhecia. Não. Ouvi isso de outras pessoas. Me deixe em paz. Os cobradores de impostos querem demais. Não vale a pena. Bom dia, Neb. Precisa que eu conserte alguma peça sua hoje? Só estou olhando. Conhece um homem chamado Zervos? O capitão do porto? Ah. Mas por que você quer saber dele? Parece que ele sumiu. Pode ter se escondido ou morrido. O que faria se Cefeto colocasse um preço pela sua cabeça? Ah, certo. Eu não trabalho para o Cefeto. Eu não sei de nada a respeito. Eu não vou me arriscar. E não tenho nada para dizer. O melhor de Saís, só que... O que está procurando hoje? O capitão do porto, Zervos. Não pergunte sobre ele. Os guardas o mataram. Você parece ser robusto. O que acha de melhorar sua armadura? Noite longa? Muito. Desculpe. Alguma coisa te interessa? No momento, estou procurando Zervos. O capitão do porto? Claro, os Zervos. Ele saiu. Saiu? Sim, ele se mudou para Letópolis. Resolveu recomeçar a vida por lá. Então ele está vivo. Hein? Mas por que ele estaria morto? Sabe mais algo sobre os Zervos? Desculpe. Quem é esse mesmo? Não conseguiu dormir? É quase sempre assim agora. Entendo. Ah, perdão. Não posso ajudar. Sabe mais algo sobre os Zervos? Desculpe. Quem é esse mesmo? Não conseguiu dormir? Aquele velho mudo deu as caras de novo. Aquele velho mudo deu as caras de novo. Talvez. Ele não é de uma família rica? Deve ser por isso que ninguém expulsou ele da cidade. Deve ser por isso que ninguém expulsou ele da cidade. Acho que ele mora na propriedade do Taarca. Numes Nil Jedian. Por ordem de Cefeto, há um toque de recolher após o anoitecer. Parece um babuíno. Ninguém na rua após anoitecer. Por ordem de Cefeto. Oh.
Por ordem de Sefeto, há um toque... Este lugar é muito protegido. Ei! Bem... Ei, o quê? E aí, como você está? Bem, eu diria. Não vamos lutar. Tire a recompensa pela minha cabeça. Eu não trabalho para o Sefeto. Estou à procura de Zervos, em nome de Arcuf. Ótimo. Sou Zervos, o grande capitão do Porto de Saís. Mas fui obrigado a me esconder. O que Sefeto está fazendo? Aquele cão está estrangulando toda a cidade. Cobra tanto de nós. Mandou queimar uma fazenda. Isso mesmo! Tenho ajudado como posso, escondendo nossas exportações e importações. Sefeto não vai cobrar pelo que ele não vê. Mas ele descobriu tudo. Já invadiram minha casa e meu local de trabalho. Mas escondi meus registros em minha feluca. É questão de tempo até acharem o meu barco. Vou tentar te ajudar. A feluca está atada no cais de Saís. Preferiria que os registros ficassem intocados. Mas, se precisar destruí-los... Cuidado! Os homens de Sefeto vigiam o porto como gaviões. Você aí, pare! Esta área é restrita. Moças? Sim. Berbigões e mexilhões fresquinhos. Meu nome é Bayek. O Harkuf me enviou. Ele precisa da sua ajuda como amigo de Jeskar. Pode falar. Como Jeskar foi morta,
O Arcuf precisa de alguém de confiança para tirar pessoas daqui sem que o Cefeto saiba. Morta? Você e o Arcuf não sabem de nada. A Jéssica é forte demais para ser presa pelo Cefeto. Ela escapou do Tocha. O quê? Onde ela está? Voltou para o rio. Levou uma feluca cheia de suprimentos para as pessoas sob seus cuidados. Ela foi por uma rota perigosa ao sudoeste que passa pelos hipopótamos para evitar ser vista pelo Cefeto. Se contornar a costa, vai achá-la. Malditos! Essas vacas d'água gordas! Me ajude a afastá-los! Como você se chama? Bayek. Bom te conhecer, Bayek. Eu sou a Jéssica. Como você veio parar aqui? Eu segui para o lado errado e me perdi. Eu não diria que evitar os guardas de Cefeto é o lado errado. O que você sabe do Cefeto? O Arcuf achou que te mataram, mas você escapou. Ele precisa de ajuda. Me ajude a levar esses suprimentos ao meu vilarejo. Muita gente depende de mim. Conversamos lá. Como conheceu o Arcuf? Um homem a quem eu sirvo me enviou até ele. Eu acredito que nós dois queremos a mesma coisa. Bom, o Arcuf é um grande homem. Embora Saís seja uma região de homens que se acham grandes. Arcuf tem um bom coração. Ele se importa com o povo e com a cidade. Sim. Protegendo eles de covardes como o Escaravelho e o Cefeto. Eu tirei muita gente de Saís, como a pobre Unas e o filho dela, para que ficassem a salvo. O Cefeto queima até a morte todos que tentam resistir a ele. Você tem coragem protegendo famílias que não são do seu sangue. Se você diz, eu escondo elas no meu vilarejo até arranjar uma caravana para elas cruzarem o deserto. Por isso trago comida e os remédios. Como você escapou? Os soldados do Cefeto me levaram até o forte de Nikil. Eles me queimaram e me torturaram, mas eu cuspi na cara deles. Eles acharam que eu tinha desistido. E deuses, o Cefeto está aqui! Não! Não! Bento! Anem! Unas! Ah!
Os homens do Cefeto estão queimando tudo! Fique aqui. Deixa que eu cuido deles. Estava aqui agora. Está feito. Tantas vidas, agora cinzas. Resta alguém? Precisamos agir rápido. Outros virão. Ouviu isso? Sim. Graças aos deuses, ainda está vivo. Não vou te deixar aqui. Meus primos têm uma fazenda aqui perto. Pode estar intacta. Me ajude a levar o Pento. Claro.
Eu carrego ele. Aconteceu. Achamos que estava morta. O Bento sobreviveu. Ele precisa de ajuda. Claro. Traz ele aqui. Me recuso. Não aceito. Já tiraram demais. Obrigada por salvar o Bento. Não fiz nada que você não teria feito. Ele deve a vida a você. Mas isso não acaba aqui, infelizmente. Não. Esses cães ainda obedecem ao seu mestre. Eu vou até o Arkuf. Temos que achar um jeito de deixar o Cefeto exposto e acabar com ele. Não posso trazer as pessoas de volta do Duat, mas vou te ajudar a vingar seu vilarejo. Você não pode ficar aí dentro. Só vai dificultar ainda mais a sua situação. Me recuso. Não aceito. Já tiraram demais. Do meu irmão resolveu se fechar lá dentro. Com quem você está falando aí? É um deles, não é? Não, seu tolo! Ele tem medo dos homens do Cefeto. Mas ficar escondido não resolve nada. Não estou escondido! Que barulho é esse? São eles! Caiam fora! Por favor, se ele ficar sem trabalhar, os cobradores do Cefeto vão fazer algo terrível. Não sei se posso convencê-lo, mas vou ficar de olho nos cobradores de impostos. Talvez eu os convença a deixar vocês dois em paz. Não, mas nem o Jerry Ambrose.